eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Mais uma vez estamos juntos na área, Capitão Caverna, trazendo mais um tutorial para quem não sabe e quer aprender. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se, ative o sino para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal e também para que o YouTube notifique você e outras pessoas que este vídeo está tendo uma boa relevância. Bom, galera, o tutorial é sobre o novo Save Editor para quem utiliza para estar fazendo DMO, né, para estar fazendo outras coisas, enfim. Então, vamos lá, siga o tutorial comigo, não pule o vídeo, que antes de tudo a gente tem que remover o antigo Save Editor vindo aqui no painel de controle. Programas e recursos, o meu não está aqui, obviamente, porque eu já removi. Mas vou dar um exemplo para quem não sabe. Basta clicar em cima do Save Editor, vir aqui em desinstalar e já está tudo pronto. Reinicie o seu computador e volte. Olha só, na lixeira o meu já está removido aqui. Então vamos lá para o tutorial, que mudou algumas coisas, algumas dinâmicas, mudou a maneira de se fazer isso aqui. Primeiro a gente vai no nosso navegador, vamos clicar X3 Infinity. Vamos entrar no site oficial. Não precisa logar em conta nenhuma. Vem aqui em GTA V, clique na setinha. Vem aqui em salvar o editor. Depois, galera, vai abrir esta tela com 5 opções. Exatamente. O meu deu um bug aqui, tá muito grande, mas enfim. Vamos lá, eu acho que vai dar para vocês verem aqui. Primeira coisa, olha só, baixar o instalador. Tem que baixar primeiro esta opção aqui. Clica, marca aqui que não é um robô e faça o download. Eu não vou fazer porque eu já fiz, tá bom? É só mesmo para mostrar para vocês, para quem não sabe isso aqui. Mudou algumas coisas. Segundo lugar, obter o assistente de salvamento. É para quem não tem o Save Wizard, né? E quer obter, para fazer tudo isso tem que ter, ok? Na terceira posição, depois que você baixou o instalador, vamos baixar principal. Clique para baixar. Então, baixou o instalador, o principal, vem aqui e baixar atualização de conteúdo. Exatamente, baixou o instalador, baixou o principal, baixou a atualização de conteúdo, vamos baixar componentes. E por último, depois que você baixou o instalador, baixou o principal, atualização e os componentes, vamos baixar extra do veículo. São essas 5 opções que a gente tem que baixar um a um. Estou mostrando porque mudou a forma de fazer a instalação, né, do antigo Save Editor. Então vamos lá. Olha só, já estou aqui na tela do PC. Vou abrir a pasta que eu trouxe, né, os meus saves que eu baixei, que eu fiz o download, coloquei numa pastinha. Tá aqui o launcher e os 4, tá bom? Vai vir dessa forma aqui. A gente vai clicar no launcher, clica 2 vezes. Vai dar essa tela, vai abrir o launcher, ele vai carregar ali embaixo, demora um pouquinho, tá, galera? O meu foi rápido porque eu já fiz isso aqui uma vez para estar testando. A gente vai procurar aqui o GTA V, está aqui, vamos clicar em install, sim. Assim que terminar, ele vai aparecer ali o íconezinho no canto. Vai demorar um pouquinho, então eu vou dar um corte aqui para não estender muito.
E assim que tiver pronto, é um corte rápido aqui no vídeo. Olha lá, já instalou lá no canto superior esquerdo o íconezinho. Agora eu vou minimizar isto aqui e vamos abrir o nosso Explorer. Bandeirinha, aperte bandeirinha no seu teclado e o E juntos ao mesmo tempo. A gente vai vir para essa tela aqui, ó. O nosso Explorer. Vem aqui. E aqui, galera, mudou isto aqui. Presta atenção. Aqui em cima vocês vão selecionar e vai escrever. Prestem atenção. Tem que escrever isso aqui. Porcentagem, local, app, data, mais porcentagem, tudo minúsculo. E confirmem, né? Dá um enter aí. E já vamos direto para a pasta que a gente quer. E lá na última opção tem que estar essa pasta que é da XB36 Razer. Vamos clicar nela também para entrar. Obviamente, se você nunca fez, vai estar vazio, só aparecendo ali em cima GTA V Save Editor na primeira posição. Então desconsidere essas três minhas embaixo. Clique duas vezes no Save Editor, vai estar vazio essa pasta. E agora a gente vai abrir aqui a pastinha do Save que a gente puxou, né? Fez o download e vamos copiar essas quatro unidades para dentro desta outra pasta. Bem assim. E assim que a gente clicar lá no launcher em Room, é só clicar, vai carregar e BAM! Pronto, galera, já está instalado no seu PC o Save Editor. Mudou os gráficos, mudou também o painel, né, que eu vou mostrar para vocês. Depois eu vou fazer um tutorial para quem não sabe. Eu já tinha trazido outros tutoriais no passado, do velho no antigo Save Editor. Então eu vou estar trazendo também um novo tutorial para este novo, porque só mudou a dinâmica, né? A tela, só mudou o formato, mas continua sendo a mesma coisa. Então, prestem atenção que eu vou clicar aqui no ícone do Save Editor 5.1.00 ou 5.000, tanto faz. Demora um pouquinho porque é a primeira vez que a gente está carregando. E aí, galera, a gente vai vir aqui, ó. Vocês podem ver que todas as suas atualizações de todas as DLCs estão aqui dentro. Vocês podem ver que tá tudo aqui, ó. De todas as DLCs, inclusive a nova, a Druge Wars. E aqui, ó, a gente vem em New. Você tem que ter um save, né, que você já utiliza para fazer os seus carros mods. Clica aqui, não, vai continuar sendo a mesma coisa do antigo. Só vai mudar mesmo a maneira da gente enxergar, né, o layout da página. Olha só, agora é com imagens mais perfeitas, mais trabalhado, né? E mudou alguma dinâmica aqui também, algumas coisas. Os nomes continuam sendo os mesmos, porém mudou de lugar algumas coisas. Então quando a gente clica aqui, por exemplo, vai abrir aqui as garagens que a gente pode armazenar os veículos para estar levando. Pode armazenar até 21 veículos. Veja os veículos ali embaixo do save. E aí é fuçando mesmo, porque não vai mudar muita coisa. Aqui embaixo é onde a gente tuna os veículos, né?
Obviamente que posteriormente eu vou estar trazendo um novo tutorial para estar mostrando isso aqui. Eu acho que não tem muita dificuldade, só mudou mesmo o layout do Save Editor. E com algumas novidades que eu vou estar trazendo também, né, num próximo vídeo aí. Foi mesmo para mostrar como se deve instalar este novo Save Editor, porque muita gente pode achar que é da mesma forma que se instala o velho, e não é. Então, simples, tá, galera? Mas mudou essa coisinha aí, boba, mas que faz toda a diferença, senão você não vai conseguir instalar. Ok? Tutorialzinho aí para vocês, espero que tenham gostado. Já deixa o seu like para estar fortalecendo, tá? Indique, compartilhe esse vídeo aí com mais pessoas para que o YouTube também possa estar percebendo que está fluindo para muita gente. Like no vídeo e até o próximo. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.